A Flórida prepara-se para a chegada do Michael, o furacão que nesta quarta-feira subiu para a categoria 4 de um máximo de 5. Segundo as informações do Centro Nacional de Furacões dos Estados Unidos, a força do Michael é uma situação de perigo mortal. Atrás de mim vemos uma estrada que começa a inundar e essa é a maior preocupação das autoridades locais, que temem que as inundações cheguem aos 4 metros de altura. Há também a preocupação pelo facto de poucas pessoas terem deixado as suas casas. Falámos com as autoridades de uma cidade aqui perto e confirmaram-nos que metade dos habitantes decidiu ficar. Cerca de 500 mil pessoas receberam ordem para abandonarem as casas. O governador da Flórida já emitiu um alerta sobre o furacão. Rick Scott sublinhou que se trata de uma tempestade assustadora e que os cidadãos podem morrer se não seguirem as ordens de evacuação. As ruas estão desertas, lojas e restaurantes fechados. São esperadas chuvas intensas, ventos de 200 km por hora e ondas gigantes. O Michael deve percorrer a Flórida esta quarta e quinta-feira, atravessar o sudeste dos Estados Unidos e voltar para o Oceano Atlântico na sexta-feira.